Parte 14. Anos de água e a tempestade que retorna. Os anos que correm como rios. Anos passaram em Meereen sem estrondo. Não foram anos de ouro e festas, mas de águas calmas, campos cultivados, mercados que enriqueciam sem chicote e crianças que cresciam sem conhecer correntes. Moril governava sem governar. Era o peso na balança, a voz que acalmava a briga, a espada que aparecia sem aviso quando alguém tentava erguer o estandarte dos senhores de escravos de novo. Os Imaculados não eram mais apenas soldados. Tornaram-se juízes, guardas, professores, lavradores que portavam espada ao lado do arado. A dança da água espalhou-se por todas as cidades. Não era segredo de família, mas herança de todos. Rapazes e moças aprendiam a mover-se com leveza, a desviar em vez de receber o golpe, a saber que a força bruta sempre tem um limite, e a leveza, não. Moril envelhecia devagar. Os cabelos escuros ganharam fios de prata, como o reflexo da lua sobre a água. Os olhos continuavam claros, serenos, como quem já viu o rio seguir seu curso muitas vezes. Dormia pouco, caminhava muito, e raramente falava de si mesmo. Dizia sempre: a água não se vangloria de ter chegado ao mar. Simplesmente chega. A primeira sombra de leste. A paz não era surda. Ouvia-se, de longe, o som de passos pesados. Chegaram navios de terras distantes, de além do mar de Jade, trazendo histórias que gelavam o sangue. Um exército imenso vinha de leste. Chamavam-se os Filhos da Noite. Diziam que serviam a uma rainha que não morria, que possuía poderes antigos e terríveis, e que vinha escravizar o mundo inteiro, de leste a oeste, até os confins do mar. Não vinha por ouro nem por terra. Vinham para subjugar tudo o que respira. Os batedores traziam contagens que faziam empalidecer centenas de milhares de homens. Frotas que cobriam o mar como uma esteira de ferro. E diziam que à frente deles marchava algo pior que exércitos. Sombras que se moviam sem corpo, frio que matava antes de se tocar, uma magia que não pertencia aos homens. Os conselheiros das cidades baixas reuniram-se em Meereen, pálidos e assustados. Uns falavam de fugir. Outros de se render. Outros de fechar os portões e esperar, como se paredes pudessem deter o próprio frio. Moril ouviu tudo em silêncio. Depois se levantou e caminhou até o mapa estendido no chão. Apontou o mar. Eles vêm por terra e por mar, disse, com voz calma, sem tremor. Eles são muitos. Eles são terríveis. Mas também são pesados. Carregam consigo o fardo de uma marcha sem fim, de terras devastadas atrás de si, de inimigos que odeiam em segredo. Eles acreditam que basta avançar e tudo cede. E esquecem que a terra também tem frestas. E que a água flui por todas as frestas. Virou-se para todos ali. Não fechem os portões. Abram caminho. Deixem que avancem depressa, que se espalhem, que se cansem. E quando estiverem longe de seu lar, sem suprimentos, sem abrigo, aí a água se levanta. E a maré afoga tudo. A mensagem que cruzou o mar naquela noite, Moril chamou Arya. Ela partira havia 2 anos, rumo a Westeros, em busca de seu próprio caminho. Mas ele sabia que ela voltaria quando o rio se tornasse perigoso. E não se enganou. Naquela noite, uma carta chegou selada com cera preta e o símbolo de uma loba. Estava assinada com um nome que só ele conhecia. Ainda não. A carta dizia pouco. Aqui também o frio vem. Eles marcham de ambos os lados. O fogo precisa se unir à água. Ou tudo se congela. Moril leu uma vez, depois outra. Dobrou o papel devagar e olhou para o mar escuro. Compreendeu então. O perigo não vinha de um só lado. Havia um inimigo que vinha de leste, e outro que vinha do norte de Westeros. E ambos se moviam ao mesmo tempo. Como se o mundo inteiro estivesse se unindo para apagar a vida. Ele entendeu também que não podia vencer sozinho. Que a água, por mais forte que seja, precisa de fogo para queimar o que não pode ser lavado. Que o rio precisa desaguar no mar para se tornar invencível. A decisão de partir no dia seguinte, Moril reuniu os líderes das cidades baixas e os capitães dos Imaculados. Disse-lhes com voz firme e serena: eu parti. Houve silêncio.
O capitão, que havia aprendido o primeiro passo em Astapor, deu um passo à frente, com os olhos úmidos. Para onde, Moril? Quem nos protegerá se você partir? Moril pousou a mão sobre o ombro do homem. Eu não sou a muralha. Eu não sou o rio. Eu sou apenas quem mostrou o caminho. Agora, o caminho é de vocês. Protejam-se uns aos outros. Unam-se como águas de um mesmo rio. E lembrem-se, a água não se quebra. Mesmo dividida, continua sendo água. E quando se reúne, nada a detém. Virou-se e olhou para o mar, onde o sol nascia brilhante sobre as águas largas. Eu vou encontrar o fogo. Porque agora a água precisa do fogo. E o fogo precisa da água. Se não nos unirmos, tudo se apaga. E a esperança seca. A despedida e a promessa. Moril não partiu sozinho. Escolheu 300 homens, aqueles que melhor aprenderam a dança da água, que se moviam sem som, que sabiam fluir em meio à tempestade. Levou navios leves, rápidos, que cortavam as ondas como peixes. Levou provisões suficientes para a viagem, mas sem peso excessivo. Levou a graça das águas, bem polida e presa ao cinto. E levou uma carta, selada com seu próprio anel, endereçada a Daenerys Targaryen, a rainha que partira anos antes. Na manhã da partida, o povo foi ao porto. Milhares de homens, mulheres e crianças vieram se despedir. Não havia trombetas nem pompa. Havia silêncio e olhares úmidos. Moril caminhou entre eles, tocando mãos, sorrindo levemente, dizendo a cada um o mesmo: a água corre. Mas sempre retorna. Esperem. E não temam. Quando subiu ao convés, virou-se uma última vez para Meereen, para as pirâmides amarelas, para o rio que corria livre e brilhante ao sol. Fez um juramento em voz baixa, apenas para si mesmo. Eu parti para encontrar o fogo. E voltarei com ele. Ou não voltarei. Mas saibam, enquanto eu respirar, a água não se rende. Enquanto houver um só coração que lute pela liberdade, o rio continuará a correr. Os navios zarparam. As velas se ergueram ao vento, brancas e altas. Moril permaneceu de pé na proa, olhando a terra se afastar devagar, até que Meereen se tornou uma mancha amarela no horizonte. Depois, desapareceu. O rio seguia adiante. E o mar o esperava.